Essa faca japonesa pertence a um sushi man. Eu tava desentortando a ponta dela com um martelinho e uma mini bigorna. Aí eu usei uma ferramenta clássica japonesa justamente para desentortar. Tô trabalhando todo o acabamento e mostrando pro Gabriel como essa faca tem que ficar bem polida. E aí eu tô fazendo o desbaste, ou seja, mexendo na geometria. Lembrando que a parte mais sensível e cuidadosa dessa faca é o lado de trás, o chamado ura. E aí, estamos dando acabamento, o Gabriel tem uma mão excelente para poder polir. Depois eu tô passando numa pedra 3000. Strop de couro e se liga, ela cortou demais e tá linda.